Bom, no vídeo de hoje eu vou dar uma dica sobre o 306 que é barulho na suspensão dianteira e não necessariamente a batente do amortecedor, tá? Eu tô falando das buchas da barra estabilizadora. Eu já tô aqui com o kit, tá? Aqui é o kit da Jaú, tá? Depois eu passo o código para vocês. Ele faz bastante barulho, porém eu não consigo porque tem muitos outros barulhos de plástico rangendo, né? Até mesmo do escapamento que ainda apresenta o barulho, né? Ele faz barulho, é como se tivesse alguma peça solta mesmo, né? Como se fosse um sintoma parecido com o amortecedor, né? Só que a diferença de batente superior do amortecedor é que ele bate em cima, né? Um batente bate em cima e a bucha bate lá embaixo. Você escuta que é no chão do carro, né? Você não escuta que é em cima, aqui perto da região aqui, né? Do paralama, é mais embaixo, tá? Bom, agora eu vou erguer ele, eu vou mostrar com o carro no alto, tentar mostrar o carro no alto, essa folga, ver se vocês conseguem ver, né? No teste de rodagem que eu fiz, não dá pra vocês escutarem, então eu recomendo você analisar, ver, né? Basta tirar as bieletas e ver a folga, tá? E agora eu vou erguer e vou mostrar pra vocês montado e depois eu vou desmontar pra vocês verem o barulho que tá fazendo. Bom, já ergui o carro, tá? Da melhor forma possível. E a gente tem que observar o que? Aqui, né? Olhando, né? Vocês estão vendo a barra aí, tá? Ó. Tá, a barra tá aqui. Do outro lado é um pouquinho mais difícil pra ver, mas ok também, ó. Aparentemente tá boa, né? Uma coisa que você tem que perceber é o que? Ver se ela não correu e pegou na carroceria, né? Um ponto de análise, né? E se vocês forem observar, eu não sei se eu vou conseguir mostrar muito bem pra vocês, ó. Olha a folga que a barra tem, ó. Eu sei que a barra do meu carro tá folgada, né? Ela tá com problema, né? Toda bucha ela tem um jogo natural, mas ela não pode ter uma folga excessiva. Tanto que, ó, não sei se vocês conseguem ver lá atrás, ó. É que o ângulo pra mim é ruim, porque eu tenho que fazer força, né? Mas, ó, eu chego a quase abrir um dedo. Aí a gente tem um grande problema. Quando a gente ergue o carro, a gente descansa a suspensão, tá vendo? A suspensão tá toda para baixo. Quando ela tá toda para baixo, a gente perde o peso do carro. E o que acontece quando perde o peso do carro? A bieleta tira a folga, né? O sistema fica sem folga. Porém, pessoal, quando a bieleta tá muito folgada, a barra tá muito folgada, não sei se vocês vão conseguir perceber, ó. Ó o barulho. Isso, né? Movimentando o carro, andando com o carro é horrível, faz muito barulho, né? Bom, então a gente vai corrigir isso aí, fechou? Tem uma bieleta, galera, se liga o barulho. Ó. Fora que a barra correu totalmente, né? E quando ela corre, ela pega aqui, ó. Que ela chega a encostar ali, né? Ó, tirei a bieleta de um lado só, né? Do lado do motorista. O lado do passageiro ainda tá lá, mas ó. Tirei aqui a barra, ó. Ó como a barra tá solta, pessoal, ó. Ela tem que ter uma resistência, tá? Ela não corre solto. Ela tem uma carga, né? Vamos chamar, ela tem de uma pré-carga ali, tá? Ó. Mas ó. Tá totalmente solto. Soltei dos dois lados a bieleta, ó. Bom, agora é só retirar ela. Retirar os parafusos dela e tirar a bucha, né? Ó, aí tá as buchas, tá? Essa aqui é a bucha nova, já vem até com suporte, tá? O código da Jaú é o 55007-2, tá? Kit da barra estabilizadora 19mm, 19 Xara Berlingo, tá? Vem a abraçadeira e a bucha, tá? Eu vou deixar na descrição esses códigos, tá? Olha a bucha antiga, olha como ela tá. Não sei se vocês estão vendo muito bem, né? Olha isso aqui. Amassou, cara, derreteu a bucha. A bucha ficou um chapéu velho, tá? Por isso que ela tá batendo. E aqui a bucha nova, tá vendo? Para poder montar a bucha lá, ela tem uma posição de montagem e a gente precisa fazer, digamos que uma adaptação, né? A gente precisa cortar, né? Aqui, se vocês forem ver, ela já vem até meio que quase cortada, sabe? Já vem a predisposição de você precisa cortar ela, porque senão ela não entra na barra, tá? Já tentei bater de todo jeito, mas acaba estragando a bucha, tá? Então você tem que fazer um pequeno corte. Recomendo que você corte com uma serrinha, tá? Desses arcos de serra comum, tá?
E outra, lá no carro a gente tem a posição que é o seguinte: essa parte aqui, que é esse U, né? Ela pega no agregado, então você tem que encaixar ela e pôr em cima da barra. O lugar é meio chato, é meio ruim, e se for uma Kissara Picasso você vai sofrer bastante, porque a bucha da Kissara Picasso ela é maior, ela é de 21 milímetros. Aí acaba faltando um pouquinho de parafuso, então você tem que pressionar e jogar a porca e apertar. É uma loucura, tá? Já troquei um monte de vezes isso aí na Kissara Picasso e é ruim, mas depois você pega o jeito e você vai embora, fechou? Bom, se vocês forem ver, ela tem essas duas abas, que é a parte que vai ficar virada para a abraçadeira, tá? E a parte redonda, tá? A parte redonda, pessoal, ela é virada pro agregado do carro, porque vocês forem ver, no agregado do carro tem uma concha, justamente para segurar a bucha lá, tá? Então ela vai entrar assim, né? Basicamente assim que ela vai entrar no agregado. Se isso aqui fosse o agregado, ela entraria a parte lisa no agregado, e a parte que tem a referência, ela entraria na abraçadeira, fechou? Ó, tá vendo? Esse lugar aí no agregado é onde vai enroscado, né? Onde vai fixado a abraçadeira, fechou? Deixa eu ver se eu consigo, com o outro lado ali, encaixar ela na posição. Aí, pessoal, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Olha lá, onde ele encaixa. O local é extremamente horrível para entrar com a câmera do celular, tá? Bom, aí vai parafusar aqui no mesmo parafuso que segura a bucha-pita. Aqui, ó, embaixo aqui, ó, na ponta do meu dedo aqui, ó, é a bucha-pita, tá? Então, se vocês forem observar, a parte abauloada tá aqui, tá? Ó. Então a bucha ela vai ter que ir aqui, tá? Porque essa parte aqui ela é abauloada para baixo, né? É como se fosse uma concha, tá? Então vai aí a bucha, tá? Se você não montar a seco a bucha e acabar estragando ela, né? Eu recomendo que você passe ou silicone, tá? Silicone de lubrificação, tá? Não é silicone de motor, não é cola, tá? Como eu não tenho, eu vou utilizar a vaselina, tá? A vaselina ela não agride a borracha, tá? Você não pode passar graxa porque agride, tá? Você acaba comendo a bucha porque é derivado de petróleo, né? E eu vou utilizar a vaselina, que é o que eu tenho aqui, então eu vou abesuntar lá de vaselina e pôr na posição, fechou? Galera, tá aí, tá? A bucha nova apertada na posição, tá? Do outro lado aqui, não sei se vocês vão conseguir ver tão bem, tá? Porque o acesso visual pra mim é difícil, tá? Tá aí, ó, ok, tá apertada também, tá? Eu vou deixar o torque disso aí na descrição, tá? Eu vou procurar no manual, depois eu falo pra vocês, deixa aí na descrição, tá? E eu quero mostrar pra vocês, ó, barra solta desse lado, barra solta desse lado, e ela tá parada na posição, tá? Se você for tentar mexer, como que a sua barra tem que estar, né? A verificação, ó, ela tem que estar dura, ela tem que estar pesada, tá? Lembrando que eu montei com vaselina, tá? Mesmo com a vaselina, ó, ela fica dura, tá? Aí conforme eu chacoalho aqui, a vaselina entra, a vaselina dá uma amolecida. Mas mesmo assim, pessoal, ó, ela tem um peso, tá? Ó. Diferente daquela que mal precisava empurrar, na verdade soltava só com o peso do carro, ela descia, tá? Outra verificação que você tem que fazer é na sua bieleta. Minha bieleta eu sei que tá boa, mas ó, a bieleta ela tem que estar, ó, dura, né? Ela tem que estar flexível, claro, né? Porque ela tem que permitir a articulação, porém ela não pode estar folgada. Eu não tenho nenhuma bieleta ruim para mostrar. Outra coisa que você tem que ver também é se a borracha de vedação não tá zoada, ela não tá rasgada, tá? Isso de ambos os lados, né? No meu caso as bieletas são novas, então tá ok. Era mais a barra mesmo, tá? E pessoal, uma dica que eu dou para vocês é o seguinte: qual que é a distância correta, né? Você tem que dividir a barra, né? Para não deixar a barra muito para a esquerda nem muito para a direita, né? O que eu fiz? Eu olhei na barra, eu não vi nenhum norte de alinhamento. Eu fui pelo desgaste que já continha nela, né? E aproximei aqui, uma medida bem precisa, aliás, né? Aqui, ó. Do agregado até a barra, aproximadamente 2 dedos. Do outro lado, ó, mais ou menos a mesma coisa, tá? Ainda vou jogar um pouquinho mais para lá, porque aqui, ó, tá um pouquinho folgado. Tá aí o correto, ó. A barra extremamente dura, né? Extremamente resistente, né? Agora vai parar o barulho. Já corrigi, ó. 2 dedos aqui. 2 dedos aqui. Fechou? Bom, deixa eu montar e abaixar o carro. Bordo do 306, talvez não vai dar pra ouvir, né? Mas acabou o barulho. 100% do barulho.
tem um rangido agora, mas o rangido eu já sei, é por causa da lubrificação das buchas de bandeja. Mas ó, acabou o barulho. O que eu odiava no 306 acabou. Basicamente foi as buchas da barra estabilizadora, né? Ó, o carro ficou silencioso. Eu achei que era batente do amortecedor, mas na verdade era bucha da barra estabilizadora. Então antes de mexer com componentes do amortecedor ali, né, dá uma verificada na bucha da barra estabilizadora. Às vezes é ali o problema e às vezes você desmonta e troca a peça à toa, fechou? Bom, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que ajude você a resolver algum problema que tem, algum barulho, né, algum ruído. Então, sempre quando dá algum ruído na suspensão, eu recomendo que você veja as bieletas e a bucha da barra, porque o barulho que faz é alto e engana bem com o amortecedor, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram, @PabloEnd, vou deixar aqui passando na tela, tá? Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários. O YouTube ainda não me notifica, mas está no processo. Então é isso, valeu e falou!